Agora eu vou falar da festa que fui assistir. Era o povo de Deus reunido ali. Foi um culto tão gostoso que eu pude sentir um sabor de mel. Pareceu que eu estava entrando no céu. O conjunto novo só começou legal. Depois nós vamos ouvir o som do catedral. Vai pregar o Caio Fábio nesta ocasião, falando de Jesus. Quero sentir a presença da divina luz. Está chegando Isaac Sá com seu sorriso aberto, falando com todo mundo que está por perto. Vem com o Marcos Antônio e eu vejo isto com muita emoção. Em saber que todos eles são os meus irmãos. De repente eu ouço a voz de Shirley Carvalho. Todo mundo nesta hora olha para trás. Vai entrando J. Neve, ainda vem trazendo Amaro Batista. Quando ele for cantar, não vou perder de vista. Agora é Luiz de Carvalho, que é bem natural. Daqui a pouco vem o Feliciano Amaral. Jorge Araújo está se preparando para sua vez. Junto com a Eula Paula, vejo o que ele fez. Chama a turma do barulho pra continuar. Na sequência os sete selos com a Guiomar. Quem eu vejo junto a mim ensaiando é Rose Nascimento. A emoção é tão forte que eu não aguento. Ei, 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 que festa legal. Foi o culto que assisti lá na catedral. Ei, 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 que festa legal. Foi o culto que assisti lá na catedral. O Oséias de Paulo está chegando agora. Um pouquinho atrasado, mas vai dando glória. Sei que todos vão cantar louvando a Jesus neste grande evento. Olho para trás e vejo Matos Nascimento. De repente o pastor chama a Fernanda Brum. Ela diz que só Jesus é o número um. Vem no banco lá da frente, já estão sentados Raíssa e Ravel, separando lugarzinho pra Cristina Mel. São os cantores de Cristo que estão aqui. Vejo Vitorino Silva que está bem ali. Sérgio Lopes, Nelson Ned, Dani Berrios e Armando Filho, preparando um playback bem ao seu estilo. Ei, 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 que
na catedral. Ei, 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 que festa legal, legal. Foi o culto que assisti lá na catedral. E ainda vai chegar Andréa Fontes, Mara Lima, Canarinhos de Cristo, Cícero Nogueira, Mara Maravilha, Aline Barros, Chaga Sobrinho, Álvaro Tito, Melissa, até o pastor Rodolfo Beltemiller. E todos eles sem cobrar cachê. Ô glória! Até o próximo domingo, lá na catedral. Tchau, bye bye, a paz do Senhor!